estamos a sofrer, podes tirar, já estamos mortos. Somos povos de lixo, não somos precisados. Estamos a sofrer. Depois do voto, já não há nada para nós. Vieram lá helicópteros, nos destruíram a cabana com máquinas e tudo, vieram nos pôr nesse deserto, onde não há água, não há nada, não há saúde. Não dá nada. Venha surgir sexta-feira, pela manhã às 5 horas de manhã, a população, ao acordar, saiu por um espanto enorme um ataque nessa condição. Quem é que apareceu aqui, nomeadamente? Apareceu aqui a aviação, os aviões. Veio cerca de 7 aviões e helicópteros. A polícia militar, a polícia normal, terror, Dinique, polícia, UGP. Todos esses viram interceptar esta área no total. Um aparato muito elevado que atacou essa posição toda. Estou muito triste porque me partiram a minha casa, o meu bebê de 5 anos ontem teve que desmaiar porque nós não temos onde ficar. No tempo das eleições vinha autocarros aqui levar as pessoas para nós ir votar. Já fomos no 11 de novembro, já fomos não sei aonde e nós estamos sempre a viver aqui. Já desde que nós estamos aqui, estamos há 2 anos. O que é que eles diziam nas eleições? Que iam votar para alguém e que depois haveria estabilidade? A estabilidade tinham que votar no número 2 e nós votamos o nosso presidente. Estávamos a pensar que nós as coisas deviam melhorar. No tempo da UNITA diziam que é UNITA e agora mais é a UNITA que está a fazer essas coisas. Um angolano está a sofrer e desde sexta-feira que nos partiram até hoje estamos fora, casas destruídas. Tem pessoas aqui sem emprego. Onde é que amanhã vamos conseguir mais dinheiro para poder construir essas casas? Em destino, nós não estamos a ver devidamente. É só agora que algumas pessoas transportaram para este lado, do outro lado direito do bosque, num bosque aí, onde que foram deitar algumas populações que estão sendo aglomeradas em montes. Não sabemos se estamos a ser distribuídos espaços ou não, mas eu creio que há pessoas que já vieram de lá, que estão lá desde ontem, vieram aqui dar a informação de que ali as pessoas estão sendo montuadas simplesmente. Não tem nenhuma indicação que está destinada a cada um deles. Nós todos estamos chorando, mesmo com o sofrimento que estamos sofrendo. Vocês estão a dormir assim desde sexta-feira? Desde sexta-feira estamos dormindo mesmo fora, papai, com mosquito, tudo, os cobras, está dormindo, os cobras mesmo, está passando, embaixo está estranho. Estamos gritando às vezes, papai, esses monstros que vêm, começaram a correr nas cobras. Vai! Mata! Morre! Não morreu por quê? Se disseram, pau aí na cabeça. Não mata mais, puxa agora para fora. Puxa agora para fora. Não mata mais, puxa para fora. A chuva que caiu, meu pai, é um trabalho sério. Aqui é morto que está acontecendo aqui. Casas caíram e as pessoas não conseguem andar com calçado de escada. As calçados todos molhados. Está complicado a situação. O povo está sofrendo. Não temos nada. O que nós queremos é tentarem nos tirar dessa situação. Ou nos voltam lá onde a gente tivemos, estava melhor. Lá já tínhamos tanques de água e não sei o que, tivemos a tirar água na Ipal, na direção da Ipal. Agora vem de novo a chuva, não sei como é que está. O caminho que nos meteram lá não conseguimos sair. Nem a pé, nem uma motorizada para um carro. Diga, os partiram mesmo nas nossas cabanas, estamos mesmo no deserto. Muita chuva, não conseguimos de dormir, as crianças nadaram em cima dos colchões.
nós próprias mães sentadas, até agora mesmo estamos no deserto. Nós queremos o governo, o governo partiu as casas, não está a dar apoio, nem casa, nem de comer, nem nada, nem hospital, nem nada. Aqui supostamente funcionam postos médicos instalados pela administração municipal, mas como se pode constatar, não está ninguém nesta altura a trabalhar. É para aqui onde as pessoas se dirigem quando têm alguma aflição do fórum de qualquer enfermidade. Neste momento não está ninguém, como se pode observar, portanto, o vazio que se registra nesta altura. Aqui está a cair, cobra está a entrar. Eu fugi, tenho que ir sentar na casa da vizinha. Cobra se atropela no chão. Colchão, puxa seu colchão, está cheia d'água. Eu vou dormir aonde? Vamos dormir aonde hoje? Vamos dormir aonde? Nada mobília dentro de casa. Vamos viver mesmo assim, essa é vivência. Essa não é vivência, meu irmão. Vou dormir no papelão, cheia de lama, bicho, santopeia, hein? Cocô, até vamos cagar aonde? Hein? Vamos banhar onde? Vamos dormir aonde? Essa vida tá bom? Essa vida não tá bom. Pra quê? Você quer acabar conosco? Então, deita uma bomba grande pra nós todo mundo acabar. Hein? Agora, se não é vida, esse não é vida, meu irmão. Isso aqui não é vivência. Vê a pessoa que nasce, vai correr com sangue no rabo, tá correndo. Porque nasceu, o trator tá vindo e partir. Isso tá bom? Isso não tá bom, meu irmão. Isso não tá bom, meu irmão. Isso assim, esse país, isso assim. Cabana assim, água assim, vamos dormir em cima da água, meu irmão. Isso assim tá bom esse país não é nosso. Se não é nosso, então me chota, vamos ir na história na província. E também na província não temos casa. Vamos ir lá com 5 filhos, vamos voltar com 1. Tá bom assim? Vai ir com 3, vamos voltar com 0. Isso tá bom. Nós todos vamos viver aqui, nós todos somos irmãos. Agora vamos nos chutar, vamos viver onde? Vamos viver onde, irmão? Já temos paz, a guerra acabou. Agora está entrando outra guerra. Essa é a guerra que está entrando aqui, meu irmão. Estamos sofrendo.